São 350 vagas para as aulas de balé clássico, capoeira, dança contemporânea, oficinas de reciclagem, sustentabilidade, educação ambiental, customização e percussão. É isso mesmo? Teatro também e audiovisual. E para se inscrever, o interessado tem que comparecer aqui. Qual que é o endereço? Que documentos são necessários? Tem que vir aqui na Brigadeiro Faria Lima, né, que é a sede do Arte no DIC, junto ao Centro da Juventude. Aqueles que forem menores, que acompanharam do pai, o responsável, mãe, avó, ou seja, RG, tem que estar matriculado na rede oficial de ensino. E é isso aí. Todas as oficinas são gratuitas? Todas as oficinas são gratuitas e com profissionais de qualidade excelente. Certo. E as inscrições vão até quando? As aulas começam quando? As inscrições vão até depois do carnaval e as aulas têm início no dia 4 de março. E duração de um ano? E duração de um ano. Bom, muito obrigada pela entrevista. Andressa Ramírez para o Caderno Regional.